Ninguém dele chala desse. Que cê tô na tanda desse. E uma dá pra onde é que lá eu não mordei. Pra eu não mordei. Aonde esse de aqui tá trap de vida. Cerca de gato desse pique ativado. De pra eu não mordei. Pra eu não mordei. Aonde esse de aqui tá trap de vida. Cerca de gato desse pique ativado. De pra